Pode ter uma amiga dessa, ela é ridícula. Desde quando eu cheguei aqui, ela já começa tipo, dá, tem 2 anos, você. É um saco isso, não dá. Me explica melhor essa história. Como é que ela tá falando que você tem 2 anos? Como você tem 2 anos? Olha o seu tamanho. É porque eu nasci no dia 29 de fevereiro de 2004. E aí, essa mesma data só caiu no ano de 2008 e 2012. Aí por isso ela fica falando que eu tenho 2 anos. Ah, mas é verdade. Mas eu nunca entendi isso. Por que tem ano que tem 29 e tem ano que não tem? Porque assim, de 4 em 4 anos tem o ano bissexto. E somente no ano bissexto que tem o dia 29 de fevereiro. Mas se é de 4 em 4 anos, por que chama bissexto? É que assim, o tempo que a Terra demora para girar no Sol é de 365 dias e 6 horas. Aí, quando passa um ano, são 6 horas a mais. 2 anos, 12. 3, 18. 4, 24. Aí dá mais, um dia a mais. De 4 em 4 anos vai passando. Tipo, cada um ano aumenta mais 6 horas. Aí quando passa 4, fica 24, que é mais um dia. Então fica 366. Né? Então, aí essa parte do bissexto é por causa que tem. É 366 dias que demora um ano. Então quer dizer que tem 2 6, aí bissexto. Ah, então é chamado bissexto porque o ano tem 366 dias? É, ué, deve ser. Deve ser? Você acha ou tem certeza? Acho. A expressão ano bissexto, vez ou outra, é associada ao duplo 6 referente aos 366 dias que esse ano tem. Porém, esse é um grande equívoco. Na verdade, o ano bissexto refere-se à inclusão de um dia a mais no calendário juliano, criado pelo imperador romano Júlio César, que inseriu esse dia adicional 6 dias antes do mês de março, que era o primeiro mês do calendário. Naquela época, fevereiro tinha 30 dias e o dia a mais acontecia no 24 e não no 29. Coisa enrolada, né? Você pensa a mesma coisa que eu? Acho que sim.